Maria de Jesus, o que você achou desse dia maravilhoso que nós passamos aqui? Eu achei esse dia extremamente gratificante. Você já imaginou que é estar em meio a uma natureza dessas? Pródiga, exuberante, maravilhosa, em companhia de amigas também maravilhosas, é tudo de bom. Valeu! Maravilha! Que tal, meninas? Maravilha! Dunas de Marapé. Vamos lá! O barco agora atracou, só tem areia.